Hoje vamos aprender como a gente vai reciclar essa embalagem de vinagre e fazer um lindo vasinho, tá? Então vamos pro tutorial, pessoal. Já cortei aqui a embalagem, certo? Vocês vão cortar nessa base aí. Não tem mistério. Somente cortar com a faca, ok? A gente vê que é linda, linda a embalagem, né? E a gente joga no lixo, mas dá muita dó. E o que a gente vai fazer? Eu peguei uns pedaços de casca de árvores. A gente encontra até mesmo no quintal, mas isso aí foi em lojas realmente de materiais para artesanato, certo? Até mesmo em floriculturas você encontra. Coloquei um pouquinho, certo? Pode colocar mais ou menos. Ou até mesmo pedras brancas, sabe? Aquelas pedrinhas. Ah, se você quiser lixar, pode lixar, tá? As beiradas eu não vou lixar. Agora eu separei dois raminhos de flores, certo? Vamos colocar pra ver como fica. Aí você pode colocar o que você tiver, o que você gostar, certo? E tá pronto o nosso potinho reciclado. Ficou muito bonito. Eu gostei bastante. Agora eu vou mostrar pra vocês onde que eu coloquei ele. Coloquei no meu banheiro. Gostei muito, ficou bem bonitinho. Olha a fotinha como ficou. Tá certo? Dê um like e se inscreva no meu canal. Tchau, tchau!